E se eu te disser que a maioria dos animais não tem ossos? Sim, eles são invertebrados. Invertebrados são animais que não têm coluna vertebral, ou seja, nada de osso nas costas. Eles incluem vários grupos, tipo insetos e moluscos, aracnídeos, crustáceos e muitos outros. Curiosidade: polvos têm 3 corações. Algumas algas-vivas são praticamente imortais. Formigas conseguem carregar até 50 vezes o próprio peso. E tem mais. Os insetos são os animais mais numerosos do planeta. Existem 10 quinquilhões deles na Terra. Ou seja, se não tem coluna vertebral, já é um invertebrado. Gostou? Então curta, comenta e compartilha. Até a próxima!